Não, aqui, morde aqui, ó. We need to see inside the cupcake. Vai ver que cor que tem aí. Go, go, bite it. Vamos ver. Ah, oh, you need to bite it again. Olha lá, por enquanto não tem cor nenhuma, olha lá. Ainda não. Ainda não. What color is it? Blue. É blue. Olha lá. It's blue. It's a boy. We're going to have a boy. It's a baby boy. It's a baby boy. I love boys and babies.